Meus olhos estão em ti, minha recompensa, meu porto seguro. Contigo eu quero estar. Eu não vou me acostumar a viver sem ter aqui meu maior amor. Pelas madrugadas a minha alma canta Yeshua, saudade, Yeshua, aos meus olhos, é que os teus olhos encontrem um lugar. Eu não andarei, descanso às minhas pálpebras, até que eu seja este lugar. Acostumar a viver sem tê-lo aqui, meu maior amor. Pelas madrugadas a minha alma canta saudade. Até que os teus olhos encontrem um lugar. Eu não darei descanso às minhas pálpebras, até que eu seja este lugar. Eu não darei sono aos meus olhos, até que os teus olhos encontrem um lugar. Eu não darei descanso às minhas pálpebras, até que eu seja este lugar. Oh, se vem desce os céus, oh, se descesse aqui, oh, se fizesse em mim a tua morada, lugar de prazer. Oh, se vendesse os céus, oh, se descesse aqui, oh, se fizesse em mim a tua morada, lugar de prazer. Eu quero estar neste lugar, permanecer neste lugar, até me tornar este lugar. Que eu não preciso sair, é só você ficar. Eu quero estar neste lugar, permanecer neste lugar, até me tornar este lugar. Que eu não preciso sair, é só você ficar. Eu quero estar neste lugar, permanecer neste lugar, até me tornar este lugar. Oh, se vem desces os céus, oh, oh, se vem desces os céus, oh, se descesse aqui, oh, se fizesse em mim a tua morada, oh, se vem desces os céus, oh, se descesse aqui, oh, se fizesse em mim a tua morada, lugar de prazer. Faz a terra tremer com seus pés, faz a terra tremer com seus pés, faz a terra tremer. Faz a terra tremer com seus pés, faz a terra tremer com seus pés,
faz a terra tremer. Que o céu se desce. Maranata, a hora vem. Maranata, a hora vem. Maranata, a hora vem. Que o céu se desce. Maranata, a hora vem. Maranata, a hora vem. Ó, se tem desces. Oh, se fendesse os céus. Oh, se descesse aqui. Oh, se fizesse em mim a tua morada, lugar de prazer. Oh, se fendesse os céus. Oh, se descesse aqui. Oh, se fizesse em mim a tua morada, lugar de prazer. Lugar de prazer. Sou. Darei sono aos meus olhos, é que os teus olhos encontrem um lugar. Eu não darei descanso às minhas pálpebras até que eu seja este lugar. Meus amigos, temos um problema bom. O site para doação está sobrecarregado. Então a gente vai colocar o link da Shores of Grace na descrição aqui do vídeo. Então se você não conseguiu fazer sua doação, você pode entrar agora no site e fazer por lá, ok? É um problema bom. E a gente vai tentar fazer uma parada aqui. Vamos ver se vai dar certo, né? A gente vai tentar escolher 2 perguntas que estão aqui na tela. A gente está vendo os comentários de vocês. A gente vai tentar escolher, porque tá difícil, estou ficando tonto. Acho que eu vou cair aqui. Então a gente vai escolher 2 perguntas aqui para a gente escolher para responder. Pode ser? Vai lá, Lê, você que está pertinho, escolhe uma. Não dá para ler. É muito rápido. Olha aí. Já chega, que tem um atrasinho, né? Qual é o som? Qual é o som? Tem gente falando que é gravação.